bate a namorada, mata a mãe dela e atinge um vizinho que correu para socorrê-la. Perseguido pela polícia, ele inicia uma fuga alucinada. Sai da Bahia, vai para o Rio de Janeiro, passa por São Paulo, Goiânia, Belém, até chegar a Manaus. Em Manaus, ele tenta se jogar de um prédio e é preso. A prisão dura muito pouco, apenas 4 dias. O assassino foge mais uma vez, rouba um carro e comete outro crime. Atira contra 8 pessoas para escapar de uma barreira policial. A fuga continua pela fronteira do Brasil com a Colômbia. Livre da polícia, ele vai viver com guerrilheiros. Renato Santos Silva, 36 anos, a fera da Bahia. Foi assim que ficou conhecido o homem que virou bandido, depois de ter seu amor recusado pela namorada. Neuma Guiar Rocha, 23 anos, um tiro. Ela ficou paraplégica. Tudo aconteceu no limiar da minha vida, né? Era uma, acho que a melhor fase de uma pessoa de 20 e poucos anos. Normalina Guiar Rocha, 46 anos, mãe de Neuma, 2 tiros. Minha mãe, tudo além de ela. Às vezes eu acho que eu não tenho ânimo de fazer nada, porque eu não vou contar pra quem, pra dividir minha alegria com quem? Eu me sinto muito só. Ela é uma mulher muito disposta para tudo. Para tudo, tudo, tudo no mundo. Renato Santos Silva está foragido há 5 anos. Desde 3 de outubro de 94. E eu não me dava conta da vida boa que eu tinha. Neuma e Dona Normalina levavam uma vida tranquila em Itapetinga, uma pequena cidade de 42 mil habitantes no interior da Bahia. As cenas que vocês vão ver agora são simulações feitas por atores. As duas trabalhavam juntas na loja de produtos naturais, montada pelo pai de Neuma, seu Zé Oliveira. Neuma chegou a abandonar a faculdade de veterinária em Salvador para ficar perto da família. Porque ela era uma conduta muito boa, né? Não tinha namorado, disse que não queria casar, queria estudar e tal. Sempre alegre, mas quando a gente olha assim pra ela, a gente tem tristeza, né? Grande. Eu sempre falo, se eu conheço uma heroína, se eu conheço um herói, eu conheço Neuma. Porque Neuma enfrentou uma guerra psicológica enorme. Neuma enfrentou uma batalha da vida dela. Junho de 94. Neuma tem 23 anos, quer casar e ter filhos. É quando aparece Renato Santos Silva. Eu sempre tive um relacionamento sério, né? Nunca fui de... Namorando já. Vaidoso, Renato também tem fama de educado e sedutor. Usa a simpatia e a boa aparência para conseguir o que quer. Apesar das atrapalhadas que ele fazia, ele realmente era um cara de uma boa aparência, se vestia bem. Renato não tem apenas fama de conquistador em Itapetinga, no sul da Bahia. Apesar de ser filho de pais ricos, outra fama o cerca na cidade, a de trambiqueiro. Herdeiro de um dos principais hotéis da cidade, o Del Rey, Renato gasta tempo e dinheiro com jogatinas, drogas e mulheres. As principais vítimas das trapalhadas de Renato são os pais dele. Uma vez, para conseguir dinheiro, Renato inventou que tinha acertado sozinho na quina da loja e anunciou a mentira ao vivo na rádio da cidade. Ele era muito esperto, não acertou, ele apenas furou o cartão, sabedor das dezenas que tinham sido sorteadas pela caixa, minutos antes, e
uma das casas lotéricas e furou o jogo com as mesmas dezenas que tinham sido sorteadas. Mas um dia ou dois depois, a gente realmente ficou sabendo de que não foi nada daquilo que ele tinha dito, né? Acertou. Bom dia, Itapetinga! Bom dia, ouvintes da rádio Fascinação! E esta música vai para você que está apaixonada! Loteria! Ganhei bilhete premiado! Dá um abraço aqui, pô! Pediu logo para anunciar, e ele fez até questão que ele anunciasse para a cidade de que Itapetinga tinha um milionário que teria acertado na loto. E atenção, ouvintes, interrompemos nossa programação para uma notícia urgente. O ganhador da quina desta semana é de Itapetinga. O maior redor na cidade, gente procurando ele. E o milionário quem é? Renato Silva Santos. Renato comemora o falso prêmio e aproveita a situação para pedir dinheiro ao pai. Diz que precisa desaparecer rápido de Itapetinga para se livrar dos pedidos de empréstimo. O pai acredita na mentira. Antes de pegar a estrada, um novo golpe. Promete voltar assim que a poeira baixar, para pagar a dívida e dar uma grande festa. De repente, ele disse que não tinha acertado o governo nenhum. O que não tinha culpa, se o povo tinha acreditado. O dinheiro do pai foi gasto, como sempre, na noite de Salvador. Adolescente, fui envolvido com brigas de rua, com drogas e outras coisas. Então resultou nessa mente doentia, né? A primeira mulher de Renato conhecia a personalidade doentia dele. Muito antes de atirar para matar, ele já era um homem desequilibrado e violento. Eu ainda tenho medo, viu? Eu tenho medo porque eu acho que ele não é uma pessoa normal. Pelas coisas que ele fazia comigo, eu acho que ele não é normal. E eu disse à mãe dele, esse rapaz precisa de um tratamento. E depois que eu engravidei, que as coisas mudou. Ele se transformou. José Hilde conheceu Renato em 83. Ela com 17 anos, ele com 18. Da paixão de adolescentes veio a decisão de casar. Os pais dela foram contra. Mas José Hilde insistiu. Os dois se casaram, tiveram uma filha. Em pouco tempo, ele revelaria toda a sua agressividade. Chegou até dizer que para mim entrar no carro dele, senão ele me mataria. Porque eu passei uns 9 meses da minha gravidez, ele me maltratando. José Hilde tenta se separar, mas ele reage à ideia com irritação. Numa noite, Renato chega a ameaçar José Hilde e a filha recém-nascida com uma faca. Já entendeu? Você já sabe o que eu vou fazer? Eu não aguento mais você! Eu não aguento mais essa criança! Renato! Renato! Abre essa porta! Abre essa porta, Renato! Você me matou! Você me matou aqui! Seu cadáver! Quarto, só tinha eu, ele e a filha dele. E ele disse que ia matar nós duas e depois se mataria também. José Hilde decidiu finalmente denunciar o marido à polícia. Renato fugiu de Itapetinga na manhã seguinte. Por precaução e medo, a mãe de José Hilde mandou a filha e a neta para outra cidade. Eu virei uma patrulha de Salvador e uma dela para lá, para ver se acabava com esse casamento. 6 meses depois de fugir de Itapetinga, Renato volta à cidade. Mas ele não procura a ex-mulher nem a filha. Agora ele tem outro interesse. Neuma Guiar Rocha. Ela não conhece o passado de Renato.
para Neuma, ele é apenas um homem elegante e persistente que todos os dias aparece na loja querendo um namoro. Charme e a sedução de Renato acabam vencendo a resistência de Neuma e ela aceita namorar com ele. Eu acho que foi uma época que eu estava até assim meio carente também, né? Acho que foi mais por isso que eu me envolvi assim tão rápido com ele. Neuma e Renato vivem uma paixão fulminante. Ela cada vez mais envolvida e fascinada. Ele carinhoso e sorridente. Mas sempre tomando cuidado para evitar conversas sobre o passado. Quando ela se interessou por ele, entendeu? Eu logo avisei que não era homem para ela. Resolve interferir no namoro e conta para a filha tudo o que se fala na cidade sobre Renato. Ele também revela à moça histórias sobre o envolvimento de Renato com drogas e mulheres. E me avisaram que esse rapaz não serve, né? Você desista. Aí ela disse, não, papai, eu já soube também, vou desistir, eu vou querer. O pai de Neuma acredita que a conversa na porta da loja vai dar resultado. Neuma promete terminar tudo de uma vez. Eu acho que esse é até pode ter um grande defeito de Neuma, não saber falar não. E ele insistia em continuar o namoro com ela, mas ela passou a conhecê-lo melhor e resolveu firmemente não voltar ao namoro. De Neuma e Renato é inevitável. Vem cá, meu pai. Ele percebe que não existe mais argumento para manter o namoro. Dona Normalina acompanha tudo e conta ao marido Francisco que Neuma está deixando Renato. Abandonado, Renato não se conforma. A paixão frustrada começa a se transformar em ódio. Nosso namoro, acho que 2 meses. E aconteceu tanta coisa em pouco tempo. Assustados com o comportamento de Renato, os pais de Neuma decidem mandar a filha para fora de Itapetinga durante alguns dias. Ninguém sabia o que passava de trás da cabeça dele. Quando Neuma volta a Itapetinga, a situação piora. Renato passa a agir como nos velhos tempos, com a violência que a primeira mulher conheceu de perto. Ele ficou conversando aqui com nós e dizendo que ele estava ameaçando ela, telefonando, ameaçando de morte. No início, as ameaças de morte feitas por Renato não são levadas a sério, nem por Neuma, nem pela mãe dela. As duas imaginam que Renato vai logo se acalmar. Não perdoa o fim do namoro. Ele pensa em como se vingar de Neuma e da família dela. Está decidido a matar. No dia 2 de outubro de 94, Neuma leva a mãe para conhecer um sobrinho recém-nascido numa cidade a 150 quilômetros de Itapetinga. A hora do crime se aproxima. Olha, mãe, como é bonitinho.
minha, sua primeira netinha. Ai, ainda vou tirar uma dessa, viu? Gente, vamos tirar uma foto? Tira uma foto da gente. Dona Normalina tem que voltar logo para Itapetinga. No dia seguinte, 3 de outubro de 94, é dia de votar para presidente do Brasil. Agora disse que ele estava desde manhã cedo. Desde 7 horas que ele estava. Ia lá em cima, voltava. Ia lá em cima e voltava. Nilma e a mãe voltam para casa na manhã seguinte. Durante as 2 horas e meia de viagem, elas conversam sobre o bebê recém-nascido e sobre Renato. Nilma está tranquila. Segura a mãe que o namoro chegou mesmo ao fim. E que não há motivos para preocupação. Aquela seria a última viagem que as duas fariam juntas. Parou o carro no portão e ele estava escondido atrás do muro, né? Se apresentou-se. Às 9 horas, mais ou menos, ela foi chegando aqui. Quando chegou aqui, o bandido já estava ali em cima. Tu me oferece um copo d'água? Explosão de ódio de Renato, o assassino, no próximo bloco. Até aqui já deu para me ver, tinha um corpo estendido no passeio. Tu me oferece um copo d'água? Estava escondido atrás do muro, né? Se apresentou-se. Pediu água, né? A explosão de ódio de Renato, o assassino. Eu não quero água nenhuma. Eu quero matar você. Aí Norma disse, você não mata nem o que Deus não quer. Ela era a crente, ainda assim, viu, né? Aqui já deu para me ver, tinha um corpo estendido no passeio, a cabeça numa poça de sangue. Exatamente aqui, nesse local. Ricardo fere Nilma no pescoço, mata a sogra friamente e foge. Rouba um carro e passa no hotel do pai. Ele tinha planejado tudo. A mala já estava arrumada para mais uma fuga. Esse carro lá próximo do hotel do pai dele, deu alguma desculpa ao pai de que tinha arranjado uns eleitores que iam comer no hotel e que ele ia comprar uma carne e tal. O pai então entregou o carro a ele para ele providenciar a carne e os gêneros para fazer essa alimentação. Como sempre, Renato mente e consegue com o pai o dinheiro e o carro de que precisa para fugir de Itapetinga. Mas antes de sair da cidade, ele decide voltar ao local do crime. A empregada aqui do vizinho apontou para lá e me disse que tinham atirado em alguém nessa direção. Renato aparece, os vizinhos tentam salvar Nilma e Dona Normalina, mas não tem jeito. Transtornado, ele atira sem parar. Tentou várias vezes me acertar, atirar em mim. Eu abaixava, quando ele levantava, ele levava a arma para atirar, eu tornava a baixar e tal. E uma dessas que eu levantei, ele atirou, pegou aqui no muro.
atingiu de raspão a barriga do Pedro, que só não foi atingido outra vez porque se deitou embaixo assim do carro. E uma bala passou de raspão no Djalma e outra atingiu o veículo, o Monza do Pedro Pires. Quando eu voltei para dentro da casa, encontrei Neuma encostada aqui nessa parede, nessa varanda. Ela estava bem pálida. Percebi que tinha um sinal de bala. Paramos aqui uma Kombi, apanhamos, botamos ela dentro da Kombi e levamos para o hospital. Se qualquer um que aparecesse ali, eu não tinha ali. Mas foi uma coisa premeditada. Tanto é que ele tinha arrumado a mala dele. Foi uma coisa premeditada já. Neuma ficou paralítica e perdeu a mãe, sua melhor amiga. Ficou internada no hospital durante 4 meses. Renato, foragido, não se arrependeria de nada. Depois do crime, ele voltaria a ameaçar por telefone a família da ex-namorada. Que ele retornaria para matar toda a família. Renato foge de Itapetinga e vai para São Paulo. Começa então uma vida de fugas e de crimes seguidos. Em São Paulo, Renato é localizado por meio de uma investigação das ligações telefônicas que fazia. Ele foge novamente, agora para Manaus. E em Manaus ele tentou, não se sabe se de verdade, um suicídio. Estava num hotel e tentava pular a janela quando foi chamado o corpo de bombeiros e a polícia que conseguiram detê-lo. Direto da prisão em Manaus, Renato telefona para um radialista de Itapetinga e dá uma entrevista contando os detalhes do crime e da fuga. Eu pedi para falar com o próprio Renato, que se dizia, né, de querer dar uma entrevista no meu programa. Consigo dormir com pesadelo, entendeu? Está sendo cinco meses de um inferno na minha vida. Foi uma coisa que foi um demônio, só pode ter sido. Ele estava ciente de que não ficaria preso. E como não ficou? Dias depois da entrevista que ele concedeu à nossa reportagem, ele fugiu. Na fronteira do Brasil com a Colômbia, entre as cidades de Letícia e Tabatinga, Renato se enfrenta com a polícia colombiana. Perto da guarita, ele decide não obedecer a ordem de parar e tenta atravessar atirando contra os policiais. Uma das pessoas que estavam perto da barreira é ferida. A polícia joga na pista uma corrente cheia de pregos, que furam os 4 pneus do carro dele. Renato não vê outra saída a não ser se entregar. Segundo o cônsul brasileiro na Colômbia, que nos telefonou, ele furtou um carro e atravessou a fronteira da Colômbia tocando tiros com a polícia que o perseguia e chegando até Letícia. E nesse confronto ele conseguiu atingir a 8 pessoas, sendo preso lá na Colômbia. E lá ele conseguiu novamente escapar. Depois do tiroteio na fronteira, Renato fez 2 ligações para Itapetinga. Uma para a rádio e outra para a delegacia onde trabalha um detetive conhecido dele. Ele disse que quando chegou na Colômbia, ele pegou uma pistola, disparou alguns tiros e feriu 6 colombianos. E depois disso ele foi preso na Colômbia. E lá na prisão da Colômbia, ele conheceu, segundo ele, alguns guerrilheiros, esse pessoal da guerrilha da Colômbia, né? E aí ele houve uma fuga. E nessa fuga, o pessoal perguntou se ele queria ir ou não. Ele disse que sim, porque ele lá já estava condenado lá. Não poderia voltar no Brasil também, porque ele é foragido aqui do Brasil. Então ele preferiu se unir ao pessoal da guerrilha da Colômbia. Ele estava fazendo um programa sertanejo, recebi uma ligação, e essa pessoa dizia ser Renato. Ele contou que estava na Colômbia e que na Colômbia ele teria tentado roubar um carro e foi perseguido pela polícia, ele contava, e na oportunidade teria deflagrado tiros em um policial. Olha, eu acredito que ele esteja no Brasil, porque ele também tem muito envolvimento lá mesmo em Manaus, né? Nas fronteiras, São Paulo, e até aqui mesmo no exterior, onde ele já esteve, até na cidade de Itapuna.
eu já fiz uma diligência para prendê-lo em uma residência, mas ele já tinha saído. Porque ele não para exatamente num lugar, entendeu? Ele tem essa vivacidade de fugir e não ficar se deter em um lugar por muito tempo, porque aí se tornaria um alvo falso, fácil, né, para nós. Agora, ele já era acostumado a sair do país para a Colômbia, inclusive fala-se até em tráfico de tóxico para essa cidade, que ele trazia da Colômbia diretamente para aqui. Assassino, ladrão de carros, responsável por ferir a tiros várias pessoas inocentes. Renato Santos Silva, a fera da Bahia, continua em liberdade. Agora, o que me fez, inclusive, questionar quanto à sanidade dele, sanidade mental dele, foi o problema dele ter praticado uma sequência de atos delituosos, inclusive com pessoas que nada tinham a ver com o problema dele. Então o processo está suspenso, aguardando a prisão dele para ser encaminhado ao manicômio judiciário em Salvador, realizado o exame de sanidade mental, vindo o laudo para os autos, aí nós vamos ter a possibilidade de saber se ele é inimputável mesmo ou se pode ser julgado pelo Tribunal do Júri. Quando o filho está no domínio da gente, a gente ensina, dá exemplo, ensina o caminho, dá amor, dá carinho. Como eu tenho a minha consciência, que eu dei carinho aos meus filhos, e dou até hoje. Então, o meu praticou esse ato depois de 32 anos. Porque enquanto era pequeno, mais novo, então, o maior exemplo que o meu esposo deu, em primeiro lugar, Cristo, a Igreja, e em segundo lugar, exemplo de trabalho e ser honesto. Então, só erra, só pratica um ato desse, é uma força maligna. Eu não tenho outro pensamento a não ser isso. Eu era um de 80 anos, eu só queria acabar com a vida dele e pronto. Eu não nego isso nunca. Agora, hoje, né, já estão fazendo 5 anos, talvez a gente tenha pedido muito a Deus para mudar a natureza da gente, mas no momento eu não garanto nada por mim. É muito monótono. Às vezes passo o dia que eu me acordo, eu durmo o dia todo, para tempo passar mais rápido. Só dormindo, eu queria dormir, acordar quando tudo tivesse acabado. Não quero que ele pague com a vida, não. Mesmo porque ninguém tem o direito de tirar a vida de ninguém. Não é porque ele fez isso que eu quero só pra ele, não. Se você sabe onde está Renato Santos Silva, ligue para a linha direta. Rio de Janeiro, 547-9040. Sua identidade será mantida no mais absoluto sigilo. Mas não vai ninguém. Você... Renato é acusado de deixar paraplégica a namorada e de assassinar a mãe dela numa tarde de fúria. O crime foi em outubro de 1994, na cidade de Itapetinga, no interior da Bahia. Renato já esteve preso 2 vezes, mas sempre conseguia fugir. Renato namorava a Neuma sem o consentimento da família da jovem. Ela então resolveu terminar o namoro. Rejeitado, Renato foi até a casa de Neuma. Primeiro matou a mãe dela e depois atirou em Neuma pelas costas. Na saída, Renato descarregou a arma contra os vizinhos que tentavam ajudar a namorada ferida. Preso em São Paulo, a fera da Bahia parecia não se importar com a violência que cometeu. Estava tranquilo ao voltar para a cadeia. Em entrevista ao Linha Direta, ele confessou o crime. Perdi a cabeça, fui lá, peguei minha arma e cheguei lá, saí disparando em todo mundo. Eu acho que você soube também, né? Que eu peguei o revólver, eu carregava e saía todo mundo com o carro, dando na rua, atirando em todo mundo na rua. Eu não sei se quem morreu, quem não morreu, você entende? Foi um momento assim de, não sei, uma loucura assim, só pode ter sido, né? Foram 2 fugas e para cada uma delas, Renato tinha uma história incrível para contar. Você não soube o que aconteceu comigo na fronteira? Não. Que eu disparei todo mundo na fronteira, feri 11 pessoas. Você não ficou sabendo disso? Não, o que aconteceu? Tabatinga e Letícia, antes de eu entrar na Colômbia,
me reconheceram lá. Eu estava lá trabalhando e tudo. Acontece que a Polícia Civil de Manaus queria me matar. Acontece que eu estava lá, chegaram disparando em mim em um carro. E eu saí disparando em todo mundo também. E foi como eu cruzei fronteira colombiana que eu caí preso em Colômbia. Me colocaram junto com dois guerrilheiros presos, né? Foi quando entrou a guerrilha dentro da cadeia lá e levou os dois guerrilheiros e me levou com eles. Aí eu fui obrigado a ficar com eles. Passei quase 6 anos com ele. Aí eu fui obrigado. Depois eu consegui me desertar da guerrilha. Me desertei e cheguei até o Brasil e vim pra cá, né? Durante a entrevista, Renato admitiu que tentou subornar a polícia para ficar em liberdade. Eu quero dar parabéns pro Dr. Ivo Pinheiro, né? Porque eu mandei oferecer $40 mil pra ele deixar eu ir embora, aí ele falou que não aceitaria, você entende? Então eu quero dar parabéns por ele, por isso. Você entende? Você tenta corromper e ao mesmo tempo dar parabéns porque ele não aceitou. Não, parabéns pelo seguinte, porque é o seguinte, eu acho o seguinte, nesse momento agora, você sabe que no Brasil, a gente está num país, se você tem dinheiro, às vezes você pode comprar tudo, né? E revelou que ao se sentir rejeitado pela namorada, pensou em cometer novos crimes. Às vezes eu pensava de voltar lá e matar, entende? Não sei, alguma coisa assim ruim na minha cabeça, entende? Eu acho que, não sei, é um momento de fraqueza assim, né? Frio e sem demonstrar arrependimento, Renato, a fera da Bahia, surpreendia cada declaração. Eu tenho que ver se eu faço um tratamento psiquiátrico para ver se realmente eu estou bem psicologicamente. Porque às vezes até eu penso que eu não sou normal. Com a prisão de Renato dos Santos, a fera da Bahia, chega a 100 o número de foragidos localizados pela polícia, depois de terem sido mostrados aqui, em linha direta. 100 criminosos entregues à justiça, graças às denúncias que chegaram de todo o país. Com base nas pistas que você deu por telefone, carta e e-mail, a polícia agiu dentro e até mesmo fora do Brasil para efetuar todas essas prisões. Se você tem alguma denúncia ou quer ver uma história mostrada aqui no nosso programa, ligue para a linha direta. Rio de Janeiro, 547-9040. Sua identidade será mantida no mais absoluto sigilo. Linha Direta volta na próxima semana, logo depois de Porto dos Milagres. Boa noite e até quinta-feira que vem.